donne pas. Que beleza, Gabi. Vai, filho. Oh, beleza. Ui! Boa bola, Kunda. Ai, que lindo. Boa, moleque. Bola boa! Boa, Gabri. Yes, yes! Keep it up, gentlemen! Keep it up, gentlemen! Pichai! Let's go, Pichai! Olha, que é isso, bicho? Henry,
91 job in. Dropping a bit, keep dropping a bit. Right, see there, stay there. You didn't go, you didn't go. Trust me, trust me. Trust me. In the box, Gabi, get in the box. In the box, then, Nathan. Stay away. Voilà. Ei, pênalti! Você tá fazendo chamar cada vez? Faz o seu, meu filho, você merece. Go!
Eu adoro essas arrancadas que ele dá. Vai, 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 vai. Ah, não.